grande quantidade de pessoas, de cristãos, hoje nas avenidas principais de Rolândia. Eu calculo acima de 10 mil pessoas. Eu que acompanhei desde o começo. Vocês poderão aferir nas imagens a seguir. Contingente de cristãos pelas avenidas principais de Rolândia, desde o Novo Horizonte. Milhares e milhares de pessoas. Eu calculo mais de 10 mil. Confiro as imagens. Vídeo completo desde o início lá no Novo Horizonte. Gente chegando por todos os lados aqui na Praça Castelo Branco. Milhares de pessoas, milhares de cristãos protestando contra a ideologia de gênero, a favor da escola sem partido político. Nunca se viu um movimento tão grande como esse em Rolândia. Movimento de cristãos. Olhem só, lá na frente. Milhares de pessoas ainda chegando aqui à Praça Castelo Branco, onde teremos uma solenidade. Várias lideranças religiosas farão uso da palavra aqui contra a ideologia de gênero. Continua chegando centenas e centenas e milhares de pessoas. Oi, Cleide. Oi, Fiat. Muitos cristãos, muita gente protestando aqui a favor das famílias, da família cristã. Prefeito Luiz Franciscone chegando aqui no momento. João do Depósito. Aí, prefeito. Daí, prefeito. Bom? Nunca se viu um movimento tão grande como esse, né? É emocionante, né? Chega a emocionar a gente, tanta gente. A união de católicos e evangélicos em prol da família. É bom, é importante, é emocionante. É tudo isso para defender a maior criação, o maior projeto de Deus, que é a família. Obrigado, prefeito. Obrigado, um abraço. Obrigado, um abraço. É, tá indo pra lá, tá bem no meio da rua lá. Aí, Garcia. Olhem só, gente, quantas pessoas aqui protestando contra essa tarde. Oi, Duvalina. Essa ideologia de gênero. Henrique, tudo bem? Ô, chefe, parabéns pelo serviço. Obrigado. Parabéns. Olhem só, gente, não para de chegar pessoas aqui. Agora que chegamos no final. Mas já passou aqui, acredito que mais de 10 mil pessoas. Olhem só quantas pessoas protestando. O maior movimento visto em Rolândia de todos os tempos. Superou inclusive o protesto contra o chumbo e contra a Dilma aquela vez. Olhem só quem veio protestar contra a ideologia de gênero. Tá bravo, hein? É fêmea? É macho. E tá bravo, hein?
para declarar: nós estamos contentes com a família de Gênesis. Amém? Da nossa cidade. Deus, quando colocou o embrião, quando fomos gerados no útero, ele não erra. Nós somos assim, amém? Nascemos homem ou nascemos mulher. Glória a Deus. Enfim, sou aqui da Novo Horizonte, estou com toda a paróquia São Pedro Apóstolo e Nossa Senhora de Fátima, aqui presente. Que ataquem as famílias. Não deixemos que destruam as nossas famílias. Não deixemos que algumas ideologias, sejam elas partidárias, de gênero ou falsias, entre dentro da nossa casa. Essa manifestação de hoje é uma desideologização. É uma palavra difícil, não quero que vocês repitam comigo. Unidade da família. A família jamais pode acabar. A família de Deus. Homem, mulher e os filhos. Essa é a família. E Rolândia está abraçando essa causa. O que depender do executivo municipal pode contar com a gente. Estaremos juntos. Nós aguardamos. Eu estou em Rolândia há 22 anos. E nós nunca vimos isso. Cristãos unidos por uma causa tão nobre, tão especial. A palavra do Senhor no Salmo 128 diz assim: bem-aventurado o homem que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos.
do trabalho de tuas mãos comerás, feliz será, abençoado o homem que teme ao Senhor. A família que nós estamos aqui hoje defendendo é o homem, a mulher e os seus filhos. Primeiramente, a tua família, a nossa família, e no que depender de nós, para a glória do Eterno, nós estaremos. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Igreja Assembleia de Deus também contra a ideologia de gênero. Com certeza, 100%. Nós somos contra, somos a favor da família tradicional, porque nós somos um povo de Deus criado.